Olá, meus amores! Como foi o final de semana com o papai? Pois é, esse final de semana foi uma data super importante e super especial, porque foi o Dia dos Pais. Essa figura tão especial que está sempre junto, o primeiro e o melhor amigo, não é verdade? E aí, vocês se divertiram? Pois é, mas agora que hoje é segunda-feira, é dia de estudar. E a Pro veio aqui de novo para as nossas aulas. E hoje a nossa aula vai ser de natureza e sociedade. Mas antes de começar a nossa aula, vamos fechar os nossos olhos e fazer a nossa oração, como fazemos sempre. Depois nós vamos cantar duas músicas. A música do Bom Dia e uma que nós vamos falar com Deus. Dizer que o amor de Deus é enorme. Vamos lá, vem com a Pro cantar e orar. 5 dedinhos nessa mão, outros 5 nessa mão. Vou juntar as minhas mãos para fazer uma oração. Papai do céu, abençoe o nosso dia. Papai do céu, fazei de mim uma boa criancinha, para dar felicidades ao papai e à mamãe. Obrigada, papai do céu, obrigada mesmo. Isso mesmo. Depois de orar, vamos desejar bom dia. Bom dia para o papai, bom dia para a mamãe, bom dia para o irmão, se você tiver. E nós vamos cantar a música do bom dia. Vamos lá? Olá, como vai? Será que você pode bater as mãos enquanto se sacode? Olá, como vai? Será que você pode bater as mãos enquanto se sacode? Mexe a cabeça e dá uma paradinha. Nunca se esqueça de dizer bom dia. Mexe a cabeça e dá uma paradinha. Nunca se esqueça de dizer bom dia. Mas vamos dizer que estamos bem? Por dentro e por fora, nós estamos bem. Vamos lá? Vem cantar com a Pro. Por dentro, por fora, no alto, no baixo, eu sempre estou feliz. Por dentro, por fora, no alto, no baixo, eu sempre estou feliz. Jesus aqui entrou, meu coração limpou. Por dentro, por fora, no alto, no baixo, eu sempre estou feliz. Feliz! Isso, nós estamos felizes sim, porque nós estamos afastados, cuidados, mas não deixamos de estar aqui juntinho no nosso coração. E um coração que Jesus limpou. Vê que legal! Muito bom! Mas vamos lá, vamos à nossa aula de hoje. Vocês lembram da nossa última aula de Natureza e Sociedade? Falamos da escola. Falamos da escola de um amigo muito especial que tem nos visitado bastante. E ele está aqui hoje para começarmos também a falar das pessoas que fazem a escola. E eu vou chamar para vocês o João. Olá! Olá, João! Tudo bem com você? Tudo bem, sim. Nós vamos falar da escola, quer dizer, continuar falando da escola. E o João hoje veio participar da nossa aula porque João faz parte da escola, assim como você.
A escola não funciona só com a pró, só com a tia Sula, só com a coordenação, só com a direção. A escola funciona com você também. A escola é um conjunto de pessoas que estão lá não só para aprender, mas para serem bons amigos. Não é, João? Isso mesmo, o João me disse que ama a escola. Isso, ele ama estar na escola. Está assim com saudade da pró dele, porque está afastado também. Mas como o João mora aqui, ele veio falar sobre a escola comigo hoje. Olha, a escola é um lugar super importante que a gente vai para aprender. Mas aí, um poeta, um professor muito competente chamado Paulo Freire, ele falou que a escola é, acima de tudo, gente. Gente como eu e como você. Gente como as professoras, como os alunos, como as pessoas que limpam a escola, como as pessoas que servem o lanche, como aquela pessoa que recebe você no portão. A escola é gente. E por a escola ser gente, ela também é um sentimento. Sentimento de amizade, sentimento de amor. E esse mês, nós temos uma data super importante para nós que fazemos a escola, que é o Dia do Estudante, João. Você é estudante? E você é estudante? Não ouvi. Ah, você é estudante também. E todos nós, como estudantes, porque a pró também estuda. Todos nós, como estudantes, temos uma rotina. Levantamos de manhã, tomamos o nosso café, tomamos o banho, vestimos a farda e vamos para a escola. E na escola temos uma rotina também. Chegamos na escola, fazemos a fila ou ficamos no pátio com os colegas, não é, João? E aí cantamos, fazemos a oração, desejamos bom dia e vamos para a nossa sala. Na nossa sala, nós temos as atividades, as aulas, conversamos, contamos histórias. E isso se chama a rotina do estudante. Depois vem o parque e novamente a hora de ir para casa. E aí você vai ter a sua rotina em casa. Em todos os lugares, em casa e na escola, nós temos rotina e devemos seguir. A rotina faz com que a gente fique organizado e a rotina faz parte da escola, assim como os combinados. Lembra dele? Não posso falar alto, tenho que respeitar a professora, não posso bater no colega, fazer as lições e cuidar do material. Esses são alguns combinados que nós fizemos na nossa sala quando ainda estávamos juntos. Vocês lembram? Pois é, na sala de João acontece a mesma coisa, porque a escola, acima de tudo, é gente. Gente que aprende, gente que é amigo, gente que ama um ao outro. E agora, nesse tempo, gente que está com saudade um do outro. E por isso, hoje, nós viemos aqui, eu e o João, lançar um desafio para você. Você vai construir uma história em quadrinhos, contando a sua rotina na sala de aula. Você deve lembrar. Você lembra? Isso! Muito bem! Eu sabia que você é um estudante nota 10. Então, se você lembra a sua rotina, você vai desenhar em quadrinhos o que você faz quando chega na escola, quando vai para a sala, a hora do lanche, a hora do parque e a hora de ir embora. Ok? Eu fico aguardando o seu desenho porque eu sei que vai ser muito legal. E nós ficamos por aqui, eu e o João. E vamos sentir saudades de vocês. Não esqueçam,
esse mês, no dia 11 de agosto, amanhã, terça-feira, se comemora o Dia do Estudante. Uma pessoa tão importante que faz parte da escola. E para ser um bom estudante, nós devemos, antes de tudo, obedecer à rotina da escola. Um beijo, fica com Deus e nós estamos com saudade. Até mais!